pegar uma carona, vai ficar em Jota fora. Filmar. Eloy Casagrande. Kisser, tudo bem? O Paulo quer conversar muito com você hoje. Ô, cara, legal, cara. Já fui pra terra, o cara grita na minha orelha. O Adelson Smil. Dobras Magic. Conteúdo. Tom, fala assim, não, nem Eminem, não. Eminence. Tem que falar do Galo, bicho? Não. Não tá dando pra falar do Galo, não. Tá foda. Renato Russo. É o Kid Vinil que faz a dancinha. Então. Fazendo uma live. Kid Vinil aqui, ó. Sou boy. Vamos fazer uma live. Deixa um comentário, que a gente vai deixar. Aí esse clipe vai. Nós vamos chamar em determinado momento. Aí durante a conversa ele vai voltando, o diretor coloca ele tela cheia, vai preenchendo, vai ficando legal. Boa tarde, prazer. E Sepultura pela terceira vez em Juiz de Fora, mas hoje, enfim, o show sai. É a terceira vez, primeiro prazer estar aqui com vocês e as outras duas oportunidades a gente teve que cancelar o show, infelizmente, por motivos que eu nem me lembro mais. Mas finalmente estamos aqui no festival especial, acho que o momento da banda é muito bom. O nosso último disco saiu em janeiro do ano passado, Machine Messiah, né? Já tem um ano e meio. A gente já fez turnês pelo mundo, acabamos de voltar, né, da Nova Zelândia, Austrália, Japão. Tem uma mesa. Pinto qual a graça, mano? Pinto Kisser. É lindo isso. A gente faz isso direto, mano. Vocês também é mó cheio de preconceito. É. Na Europa, a gente faz isso. Porta da The Taste of Minas Gerais. Thank you.
Eu não tô acreditando. Vai lá, Thaína. Tá isso aí, ó. Tá aqui com a gente. Olha que legal. Desculpa, Thaína. Eu amo